Estamos aqui na rua Pinto Madeira, né, acompanhando toda essa movimentação do Corpo de Bombeiros. Agora os trabalhos acabaram ficando mais lentos, porque o condutor do guindaste, a gente observa ali o guindaste, né, o condutor do guindaste, o senhor Eduardo Pinto, que inclusive está aqui como voluntário, desde quando o guindaste foi trazido para cá, ontem, né, ele está fazendo esse trabalho como voluntário, hoje inclusive chegou aqui por volta das 5 horas da manhã e aí pediu para descansar. Ele acabou indo para casa, parte também do Corpo de Bombeiros, da equipe do Corpo de Bombeiros também foi descansar. Muitos estavam aqui desde as 5 da manhã, a equipe de Fortaleza chegou por volta das 8:30 da manhã. E aí a gente vê um número reduzido de bombeiros que seguem ali dentro da casa, né? E o corpo da dona Sônia Cristina, de 48 anos, né, que está soterrada, o corpo ainda não foi encontrado. Então o trabalho, segundo o coronel Agnaldo Viana, vai prosseguir, né, só que de forma reduzida agora, e vão aguardar a chegada do seu Eduardo. Assim que ele chegar, aí vão intensificar esses trabalhos procurando o corpo da dona Sônia Cristina. Chegamos a conversar com pessoas ligadas à família e nos relataram, essas pessoas, que parte da família ainda tem esperanças de que Sônia Cristina seja resgatada com vida. A gente vai seguir acompanhando este caso aqui para o site Miséria. Aconteceu? Dado Miséria. Miséria.com.br, seu portal de notícias.